Fala aí, rapaziada, seja muito bem-vindo ao meu canal. Aqui quem tá falando é o Dé. E eu vim aqui mostrar pra vocês, através da gameplay que deve estar rolando aí já na tela, um modo totalmente diferente da forma que a gente está habituado a ver o LoL, né? Na câmerazinha aqui do meu lado esquerdo, vai rolar um game da forma tradicional da gente ver, da gente assistir os replays e da gente jogar. Na tela maior aí vai mostrar um ângulo totalmente diferente do ângulo que nós estamos habituados em ver. E é muito legal ver por esse lado que você consegue enxergar alguns detalhes do mapa que do modo convencional a gente não consegue ver. Uma coisa bem interessante que eu percebi nesse novo ângulo é que aquelas na ponte de Rolling Abyss tem umas gárgulas posicionadas, e essas gárgulas, conforme o game vai passando, elas vão se autodestruindo. É muito muito legal. Geralmente você escuta o barulho no jogo, quando você está jogando você escuta o barulho, mas você não imagina o que é que está acontecendo, né? Você não consegue imaginar o que está acontecendo. Na verdade, é as gárgulas que caem, as correntes são quebradas. Muito legal, bem diferente mesmo. Espero que vocês gostem. Se você gostou, deixa aí o seu joinha, contribui aí para o crescimento do meu canal. E se você não for inscrito, se inscreva para receber as notificações aí das minhas postagens. E uma outra coisa, habilita o sininho, que é muito importante para você ser notificado referente a essas postagens. Vou ficando por aqui. Um abraço, um beijo, até a próxima. Tchau!